Fala pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo. E nesse vídeo, pessoal, a gente vai saber quanto ganha o canal Rubinha e Gabriel, pessoal. Então, se você já gostou do assunto aqui de hoje, já vai se inscrevendo aqui. Se você não for inscrito, deixa seu like e ativa o sininho para te notificar, para vocês não perder nossos vídeos, beleza? E lembrando aqui que o canal da Rubinha e Gabriel já tá com quase 13 mil inscritos, pessoal. Rolando mais embaixo, vamos ver aqui agora os vídeos mais recentes. Primeiro vídeo que foi postado há 15 horas atrás, 3.400 visualizações. O resultado dessa ideia ficou muito bom. Agora vamos ver aqui, pessoal, em classificados. Vamos conferir aqui agora os vídeos mais antigos. Primeiro vídeo que foi postado 5 meses atrás, 41 mil visualizações. Primeiro vídeo, fazendo limpeza na nova casa. Segundo vídeo, 5 meses atrás, 22 mil visualizações, dia de limpeza geral no nosso quintal. E o terceiro vídeo, né, que também foi postado 5 meses atrás, 31 mil visualizações, deixamos mais alguns detalhes na casa. Agora vamos ver aqui, pessoal, rapidinho. Vamos estar conferindo aqui agora os vídeos mais populares. Primeiro vídeo foi postado 5 meses atrás, 41 mil visualizações. Primeiro vídeo, fazendo limpeza na nova casa. Segundo vídeo, 5 meses atrás, 34 mil visualizações. Como ficou nossa casa após a pintura? E o terceiro vídeo, que também foi postado 5 meses atrás, 31 mil visualizações, deixamos mais alguns detalhes na casa. Eu já puxei o canal da Rubinho e Gabriel aqui, pessoal. Atualmente o canal deles tem 120 vídeos upados para o canal deles. Esse canal é brasileiro e foi criado dia 28 de junho de 2014. Rolando mais embaixo, vamos conferir aqui agora a taxa e o crescimento. Pessoal, o canal da Rubinha e Gabriel está recebendo aí 17 novos assinantes diariamente, visualizações de vídeo 8.935, ganhos estimados em dólar entre 2 a 36 dólares, pessoal. Vamos ver aqui agora a melhor parte do vídeo, que são os ganhos. Pessoal, sempre falo aqui no canal, né, que a gente sempre vai estar pegando aqui, ó, esse menor valor, que é o valor que pode estar chegando aproximadamente próximos aos ganhos do faturamento dela aqui no YouTube, tá, pessoal? E o menor valor de hoje tá 67 dólares. Vamos estar multiplicando aí pela cotação do dólar, que tá 5,49, R$ 367,83, ó. Vamos ver quanto que esse canal pode faturar anualmente, pessoal, vezes 12. R$ 4.413,96, ó. Eu já deixei aqui prontinho na minha tabelinha para você estar conferindo comigo, ó. Mensais em dólar, né? 67 dólares atualizado na data de hoje. Mensais em reais, R$ 367. Anuais em reais, R$ 4.413. Pessoal, deixa aqui nos comentários o YouTube favorito de vocês, que vocês gostam, que eu vou ler, com certeza eu vou estar trazendo aqui no canal para a gente estar conferindo junto, beleza? Agora, se você gostou desse vídeo, curta aí, comenta e compartilhe aqui com seus amiguinhos e se inscreve aqui nesse canal, ativa o sininho. Eu vou estar ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e até mais.